Jay. Você está aí? Droga. Cadê ele? Nós tivemos contato com a nativa no antigo moinho. Nós o ferimos, mas parece que eles colocaram armadilhas no perímetro. Já tive uma baixa. Estamos fazendo uma varredura. Sozinha de novo. O Jacob seguiu na frente. Tem alguma coisa sobre ele que eu ainda não descobri. É estranho, mas quase reconfortante, como se eu pudesse contar qualquer coisa a ele e não o perturbaria. Não sinto nenhum julgamento vindo dele. Ao mesmo tempo, é muito difícil de lê-lo. Meus instintos me dizem que ele é um bom homem. Ele salvou a minha vida e acho que posso confiar nele, pelo menos por enquanto. Mas não consigo deixar de ter a impressão de que ele sabe mais do que está dizendo. Definitivamente russo. Parece que essas marcações apontam para um local próximo, mas eu não consigo entender. Não deixe o alvo escapar. Precisamos saber por que eles estavam seguindo a equipe Bravo. A equipe Bravo não encontrou mais nenhuma resistência pelo caminho. Encontrem a nativa. Precisamos arrancar algumas respostas dela. Deve ter se machucado. Se tiver alguém aí dentro, pode sair. Tá tudo bem agora. Ainda deve estar se escondendo. Tem que estar escondido aqui em algum lugar. Talvez haja um rastro. Nada. Mas com certeza tem espaço suficiente para se esconder. Da Trindade. Meu nome é Lara e a sua arma tá descarregada. Eu tô vendo o cilindro vazio. O cão da arma nunca funcionou mesmo. Você tá ferida. Só preciso sentar um pouco. Lara, não é? Eu sou a Nadia. Eu preciso de ajuda. Thank you.
O que posso fazer? Meu avô fugiu da vila no meio da noite. Acho que ele está indo para o Vale Sinistro, onde vive a bruxa Baba Yaga. Eu estava tentando alcançar ele quando os invasores me encontraram. Antes de eu nascer, a bruxa matou minha avó. O vovô sempre falou em vingança, mas eu nunca pensei que ele realmente fosse em frente com isso. Não temos muito tempo. Eu não estou em condições de ir sozinha. Tenho que encontrá-lo. Vou sair naquela direção e ver se consigo encontrar algum rastro. Ai, obrigada. O caminho para o vale é por uma caverna a leste daqui. O povo de Jacob foi forçado a trabalhar aqui.
Tem uma trilha aqui, bem desgastada. Lara, eu encontrei um rádio em um dos invasores que você matou. Está me ouvindo? Alto e claro. Eu posso monitorar as frequências dos invasores daqui enquanto faço meus curativos. Te aviso se ouvir alguma coisa relevante.